a luz assume guia, com a firmeza e os lampejos do farol. E os recifes lá de cima me avisam dos perigos de chegar. Angra dos Reis, Ipanema, Iracema e Itamaracá. Porto Seguro, São Vicente, braços abertos, logo de cara todo mundo vem. Pois vem, isso é Timóia, descobridor dos sete mares. Navegar eu quero, uma luz azul me guia, com a firmeza e os lampejos do farol. E os recifes lá de cima me avisam os perigos de chegar. Angra dos Reis, Ipanema, Iracema, Itamaracá, Porto Seguro, São Vicente, todo mundo da alegria, vem, pois vem. Transando as cores dessa vida, o colorido, a alegria de chegar. Boa viagem, Ubatuba, Grumari, Leme, Guarujá. Praia Vermelha, Ilha Bela, braços abertos, todo mundo cantando. Pois bem, sou assim, descobridor dos sete mares, navegar eu quero. Ei! Oh, yeah! Gente, muito boa noite a todos vocês. A gente está muito, muito feliz com a presença de todos hoje aqui. Um show especial, onde a gente traz a nossa leitura, a nossa interpretação, por que não, a nossa curadoria de Tim Maia, essa figura tão especial na música popular brasileira. Quando eu digo curadoria, porque é o seguinte, o show, quando a gente vai montar o repertório do Tim Maia, dá para fazer 3 shows completos, com músicas completamente diferentes e só sucesso. Então a gente selecionou algumas aqui para vocês, para fazer essa noite, essencialmente Tim Maia e outros clássicos que nos inspiram também, a gente vai fazer para vocês. Mas fazendo canções, começando já com canções do Síndico, vamos fazer um grande sucesso, Acendo o Farol. Boa noite a todos vocês, vem com a gente! Boa noite, pessoal! Pneu furou, acendo farol, se alguém ligou, acendo farol, se alguém ligou, minha senhora. Se alguém me amou e foi-se embora, pneu furou, acendo farol, se alguém ligou, acendo farol, se bora.
você pode se encontrar. É. Você deve se ajudar, oh, e viver tranquilamente, sentindo disposto. Pneu furou, acendo farol, se alguém ligou, acendo farol, se alguém ligou, minha senhora, se alguém lhe amou e foi-se embora, você pode se encontrar, é. Você deve se ajudar e viver tranquilamente, sentindo o desgosto. Acendo farol, se alguém ligou, acendo farol, se alguém ligou, minha senhora, se alguém lhe amou e foi-se embora. Legal! Muito obrigado, gente! Eu quero mandar um beijo especial a toda a equipe da Unibis. Toda a equipe da Unibis. Eu quero agradecer o convite de trazer a gente aqui hoje, esse teatro muito legal, belíssimo. Isso aqui nos inspira a trazer, por exemplo, músicas românticas do Tim Maia. Ele, como poucos na música brasileira, soube falar de amor, né, gente? Amores bem resolvidos, amores mal resolvidos, corações repletos de paixão e também corações despedaçados, por que não, né? Vamos fazer um clássico romântico para vocês. De repente a dor de esperar terminou e o amor veio enfim. Eu que sempre sonhei, mas não acreditei muito em mim. Vi o tempo passar, o inverno chegar outra vez, mas dessa vez todo pranto sumiu, como encanto surgiu meu amor. Thank you.
abraço pro meu amigo Júnior Plane. Não há nada igual, né? No mundo. Do leme ao pontal, do leme ao pontal. Não há nada igual no mundo. Do leme ao pontal, do leme ao pontal. Não há nada igual no mundo. Do leme ao pontal, do leme ao pontal. Não há nada igual. Calabouço, Flamengo e Botafogo. Urca, praia vermelha. Do leme ao pontal. Do leme ao pontal. Não há nada igual no mundo. Do leme ao pontal. Do leme ao pontal. Não há nada igual no mundo. Do leme ao pontal. Do leme ao pontal. Não há nada igual no mundo. Do leme ao pontal. Ao pontal, não há nada igual. Sem falar no calabouço, Flamengo e Botafogo. Urca, pai, vermelho, tem que ter. Vamos, Guaraná, suco de caju, goiabara para a sobremesa. Vamos, Guaraná, suco de caju, goiabara para a sobremesa. Vamos, Guaraná, suco de caju, goiabara para a sobremesa. Vamos, Guaraná, suco de caju, vamos embora. Assim, ó. Toma um Guaraná, suco de caju. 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 Goiabara para a sobremesa. Muito obrigado, pessoal, que vocês fizeram esse coral maravilhoso agora. A gente vai aproveitar esse coral maravilhoso que vocês fizeram para tocar um clássico para a gente cantar junto agora. Vamos nessa. Continuamos com Tim Maia. Beleza. Essa é para todo mundo cantar. Ei, ei, é. Assim, Tim Maia. Não sei por que você se foi. E de tristezas vou viver. E aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida. Viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. Eu quero ouvir vocês. Eu gostava sim, eu gostava tanto de você. Eu gostava tanto de você. Eu corro, eu fujo desta sombra. Sonho vejo esse passado. E na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista o pensamento em você. Vem, vem. Eu gostava.
gostava tanto de você. Eu gostava tanto de você. Eu gostava tanto de você. Quero ouvir. Oh, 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 yeah. Pode um outono voltar. Porque diz, eu te amo. Essa rosa para lhe dar, trago essa rosa para lhe dar, meu amor. Hoje o céu está tão lindo, faz chuva. Hoje o céu está tão lindo, faz chuva. Hoje o céu está tão lindo, faz chuva. Hoje o céu está tão lindo, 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 meu amor. Na vida a gente tem que entender que eu nasci pra sofrer enquanto o outro ri. Mas quem sofre sempre tem que procurar pelo menos vir achar razão para viver. Ter na vida um bom motivo pra sonhar. Ver um sonho todo azul, azul da cor do mar. É. Quem sofre sempre tem que procurar pelo menos vir achar razão para viver. Na vida um bom motivo pra sonhar. Ver um sonho todo azul. Vem! Especial Tim Maia aqui na Unibis, a gente está muito feliz. Segue o som. Um, dois, três.
meus lábios de mel. Deixe que eu te abrace agora, que a noite lá fora ficou pra depois. Venha ser a companheira esperada, copos juntos, mãos dadas. Preciso de você. E sinta lá de dentro a vontade, meu olhar é verdade, eu quero só você. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Ah. Deixe que eu te abrace, te vale um sono. Meu corpo no teu. Deixe que eu te desperte, sussurre baixinho teu nome pra depois dormir. Venha ser amada, amante de desejo. Quero me perder nos seus beijos. Quero pra sempre te amar. Venha ser a companheira esperada, corpos juntos, mãos dadas. Preciso de você. Deixa, deixa. Seu corpo, que eu beije seu corpo, seus lábios de mel. Deixe que eu te abrace agora, que a noite lá fora ficou pra depois. Venha ser a companheira esperada, corpos juntos, mãos dadas. Preciso de você. E sinta lá de dentro a vontade, meu olhar é verdade, eu quero só você. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Ah. Deixa, deixa. Maia, vamos mais, sucesso pra gente cantar junto, vamos nessa. Estou vendo a hora
de te perder. Me dê motivo, vai ser agora. Estou indo embora, o que fazer? Estou indo embora, não faz sentido ficar contigo, melhor assim. É nessa hora que um homem chora, a dor é forte demais pra mim. Pessoal, muito, muito obrigado. Tem uma história, eu li uma história outro dia, já tem um tempo já, que a próxima música que a gente vai tocar agora, o Tim Maia, ele fez especialmente para o Roberto Carlos. O Roberto Carlos gravou, mas só que o Tim Maia não gostou da versão. Ele falou que o modo como o Roberto Carlos cantou e gravou a música não era do jeito que o compositor queria. Vamos tocar ela para vocês agora. Será que ele gostaria da nossa versão? Essa é a pergunta. Era isso que eu ia te perguntar. Será que essa versão ele iria gostar? A gente deixa na mão de vocês, hein? We're gonna have some fun, yeah! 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 Woo! Eu vou contar pra vocês. Há muito tempo eu vivi calado, mas agora resolvi lhe falar. Chegou a hora, tem que ser agora. E com você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Não, não, por isso é que eu não vou ficar. Eu juro que não. Não, não, por isso é que eu não vou ficar. Toda verdade deve ser falada e não vale a pena se enganar. Não tem mais jeito, tudo satisfeito. E com você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Não, não, por isso é que eu não vou ficar. Não vou, não. Não, não, por isso é que eu não vou ficar. É. Pensando bem, não vale a pena. Não, não vale, não. Fica.
tentando em vão. O nosso amor não tem mais condição. Por isso eu resolvi agora acabar com toda história. Não vou mais ficar. Não tem mais jeito, tudo está desfeito. E com você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou ficar, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou, não. Por isso é que eu não vou ficar. Pensando bem, não vale a pena. Não, não vale, não. Fica tentando em vão. O nosso amor não tem mais condição. Por isso eu resolvi agora acabar com toda história. Não vou mais ficar. Não tem mais jeito, tudo satisfeito. E com você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou ficar, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou ficar, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou, não. Por isso é que eu não vou ficar. Não vou ficar, não. Uou! Legal, muito, muito obrigado, pessoal. Além do... A gente contou essa historinha agora do Tim Maia com o Roberto. Está na biografia do Tim Maia. E a gente colocou no repertório também, por que não, um exemplar da fase racional do Tim Maia. Vamos nessa. Já virei calçada maltratada, e na virada quase nada me restou a curtição. Já rodei o mundo, quase mundo, no entanto, num segundo, este livro veio à mão. Já senti saudade, já fiz muita coisa errada. Já pedi ajuda, já dormi na rua. Mas lendo atingi o bom senso. Mas lendo atingi o bom senso. A imunização racional. Ei! Já virei calçada maltratada, e na virada quase nada me restou a curtição. Já rodei o mundo, quase mundo, no entanto, num segundo, esse livro veio. Já senti saudade, já fiz muita coisa errada. Já pedi ajuda, já dormi na rua. Mas lendo atingi o bom senso. Mas lendo atingi o bom senso. A imunização racional. Já pedi, já dormi, de novo, já senti, já fiz muita, já pedi, já dormi. Mas tento atingir o bom senso. Mas tento atingir o bom senso. A imunização racional. Hey!
Muito obrigado a todos vocês. Ô, Região. Oi. Posso perguntar uma coisa pra você? Pode. Pergunta pro pessoal. Não, não. Pra mim? Eu vou perguntar pra você, eles vão entender por quê. É, antes de mais nada, queria agradecer a presença de todos vocês, viu? Muito obrigado por vocês estarem com a gente aqui. Entre nas nossas mídias, Serial Funkers Oficial, Instagram, como diz o Região, YouTube. Por que eu parei o show nesse minuto? Eu ia fazer uma pergunta meio capciosa pra ele, mas hoje é aniversário deste senhor que canta pra vocês hoje. Então eu gostaria de, em nome da banda, da nossa produção, de toda a nossa equipe e da galera aqui da Unibis, que tem um relacionamento muito pessoal com a gente, desejar um feliz aniversário para esse cara aqui, que eu tenho prazer, os meus amigos também, de ter a convivência. Felicidades, parabéns, tudo de bom. Olha que privilégio, hein? Parabéns pra você. Nessa data. Pode ser melhor, pode ser melhor. Vamos. Parabéns. Olha aqui, vai. Cantou afinado ele? Isso aqui que rolou agora foi nepotismo. Isso tem nome. Na nossa área pode. Mas tem que fazer direito. Tá? Fez. Um beijo, filhote. Tô feliz de ver você hoje aqui, tá? O show do papai, né? Show cedo, horário bom, né? Dá pra você vir, legal. Beleza, obrigado, gente. Eu tava falando pra Elaine e pra equipe aqui da Unibis que essa coincidência do meu aniversário hoje com esse show aqui tá sendo pra mim um presentaço, tá muito especial. Tá com os meus amigos, tá com a minha família, pessoas queridas, vocês que a gente tá, que a gente já conhece há muito tempo, outros que a gente tá conhecendo hoje, eu fico muito feliz com isso. Isso é mais do que gratificante. Muito obrigado, pessoal. Uou, obrigado. Luguta, obrigado pelas palavras, Luguta. Imagina, aí eu pergunto pra você capciosamente, Regis, vale tudo? Vale? Uou! Vale ou não vale? Tudo é tudo e nada é nada. Mas é amigo. Legal! Vale tudo, vale, vale tudo, vale, é, vale tudo, vale o que quiser, ou vale, vale o que vier, também vale dançar homem com homem, e mulher com mulher. Vale tudo, eu sei que vale. Vale, vale tudo. Vale, vale tudo. Vale, é, é. Vale tudo. Yeah, yeah. Vale o que quiser, oh, vale, vale o que vier. Vale dançar homem com homem.
Muito, muito, muito obrigado, pessoal. Agora a gente vai fazer para vocês uma das músicas, eu particularmente, uma das músicas, se não a mais, das músicas que o Tim Maia gravou e fez sucesso. Essa música é do Michael Sullivan e é uma das músicas que eu mais gosto de interpretar do Tim Maia. Vamos lá. Eu preciso te falar, te encontrar de qualquer jeito, pra sentar e conversar, depois andar de encontro ao vento. Preciso respirar o mesmo ar que te rodeia, e na pele quero ter o mesmo sol que te bronzeia. Eu preciso te tocar e outra vez te ver sorrindo, voltar num sonho lindo. Já não dá mais pra viver num sentimento sem sentido. Eu preciso descobrir a emoção de estar contigo, ver o sol amanhecer e ver a vida acontecer como um dia de domingo. Faz de conta que tudo vai ficar por conta da emoção. Faz de conta que ainda é cedo, e deixa falar a voz do coração. Do coração. Qualquer jeito, pra sentar e conversar, depois andar de encontro ao vento. Eu preciso respirar o mesmo ar que te rodeia, e na pele quero ter o sol que te bronzeia. Eu preciso te tocar e outra vez te ver sorrindo, pra voltar um sonho lindo. Já não dá mais pra viver num sentimento sem sentido. Eu preciso descobrir a emoção de estar contigo, ver o sol amanhecer e ver a vida acontecer como um dia de domingo.
de conta que ainda é cedo. Tudo vai ficar por conta da emoção. Deixa falar após o coração. Faz de conta que ainda é cedo. Tudo vai ficar por conta da emoção. Faz de conta que ainda é cedo. E deixa falar após o coração. Esse refrão é bonito, eu quero ouvir vocês. Faz de conta. Pessoal afinado. Faz de conta. Vamos de novo, vamos de novo. Ficou bonito, ficou bonito. Vou com vocês. Faz de conta que ainda é cedo. Faz de conta que ainda é cedo. E deixa falar a voz do coração. Faz de conta que ainda é cedo. Tudo vai ficar por conta da emoção. Faz de conta que ainda é cedo. E deixa falar a voz. Do coração. Gente, a participação de vocês é fundamental para isso tudo. Muito, muito obrigado. Cantando coral afinado, isso é maravilhoso. Segue o som, Tim Maia. Eu sou o síndico, realmente, sou o síndico do Barra Palace, que é aqui na Barra, e sou o diretor-presidente, sou presidente também, né? Sou senador, porém presidente também. Eu sou presidente da Vitória Regia Music, a única que paga os domingos e após 21 horas. O ser humano, ele nasce maravilhoso, fica chato, volta a ser maravilhoso, fica chato, ele volta a ser maravilhoso, fica chato, e depois fica chato. Síndico, bora a bola, não me amole esse papo de quê? Oba, está vendo? Não tô nessa, porque eu quero sossego, eu quero sossego, o que eu quero sossego, porque eu quero sossego, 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 sossego. Bora a bola, não me amole esse papo de emprego. Está vendo? Não tô nessa, porque eu quero
sossego, eu quero sossego, porque eu quero sossego, porque eu quero sossego, eu quero sossego, mas porque eu quero sossego, porque eu quero sossego. Assim, ora bolas, não me amole com esse papo de emprego. Está vendo? Não tô nessa, porque eu quero sossego, eu quero sossego, porque eu quero sossego, porque eu quero sossego, eu quero sossego, mas o que eu quero sossego, porque eu quero sossego. Essa música aqui vale a pena, ó. Alô, alô, W Brasil, o refrão. Alô, alô, W Brasil, Jacarezinho, avião. Jacarezinho diz: cuidado com o disco voador, tira essa escada daí. Essa escada é pra ficar aqui fora, eu vou chamar o síndico. Ei, ei. Corre no trilho da Central do Brasil. O trem corre no trilho da Central do Brasil, incluindo paixão antiga e aquele beijo quente que eu ganhei da sua amiga. E o que é que deu? Funk na cabeça. E o que é que deu? Funk na cabeça. Deu no New York Times. Fernando Belo não sabe se vai participar do próximo campeonato de surf ferroviário. Surfista de trem, surfista de trem, deu no New York Times. A feira de Acari é um sucesso, tem de tudo, é um mistério. Deu no New York Times. Dizem que Cabral 1 descobriu a filial. Dizem que Cabral 2 entrou e se deu mal. Dizem que Cabral 1 descobriu a filial. Dizem que Cabral 2 entrou e se deu mal. Alô, oh, oh. Lá da rampa mandaram avisar que todo o dinheiro será devolvido quando setembro chegar. No envelope, mas o indigo. No envelope, mas o indigo. Chama o síndico. Vem. Oh. É. Muito obrigado! Legal! Muito bom! Antes de eu dar continuidade, eu quero descer do palco. Eu vou descer do palco. Eu vou descer do palco rapidinho. Eu quero conversar com o garoto que estava aqui. Eu quero bater um papo com ele. Meu amigo, deixa eu cumprimentar você. Como que é seu nome? Giovanni Caldeira Almeida, mas nesse momento pode me chamar de Sebastião Rodrigues Maia. Sensacional, cara. Caralho. Muito obrigado. Muito obrigado por você ter vindo aqui. Fala uma coisa pra mim, qual é a música do Tim Maia que você mais gosta? Sossego. Boa. Muito, toca aqui, toca aqui. Toca aqui.
Muito bem, obrigado por ter vindo, querido. A gente está adorando a sua performance aqui. Fez um bigode sensacional, querida. Isso é demais. Legal, ele está com o papai e com a mamãe aqui? Está com o papai e a mamãe? Legal, obrigado, gente. Que carinho, muito, muito obrigado mesmo. O repertório já está em cima. Parabéns. Continue assim, garoto. Legal. Espero que a gente possa se encontrar mais por aí, hein? Você canta música do Tim Maia também? Eu conheço quase todas e eu vim aqui justamente porque eu amo o Tim Maia. Legal! A gente tem que combinar um dia de você vir cantar um Tim Maia. Você topa um dia? Se a gente se encontrar, a gente, no dia que eu ver você, olha lá, ele tá ali, ó, ele vai cantar Tim Maia. Você canta mais com a gente? Lógico. Beleza! Legal. Obrigado, querido. Toca aí. Muito obrigado. Gente, isso é demais. É seu aniversário, né, Felipe? Fala de novo, desculpa. Fiquei sabendo que é seu aniversário, né? É. Seu aniversário. Obrigado. Valeu, querido. Demais. Que bacana, gente. Pessoal, que bacana. Mais uma vez, quero dar os meus agradecimentos a vocês pela participação de vocês aqui hoje. A Serial Funkers, a gente já está com mais de 15 anos, 16 anos já de estrada, sempre procurando levar música boa para todos os espaços, para o Brasil inteiro. E a gente tem muito orgulho de interpretar grandes sucessos, dar a nossa releitura, dar as versões, também trazer canções novas, de composições nossas, de composições de amigos. E uma coisa que a gente gosta muito de fazer é interpretar canções, que é uma coisa muito óbvia, de artistas que nos inspiram bastante. A gente quer fazer para vocês hoje aqui. E tem uma banda norte-americana na qual a gente se espelha muito na sonoridade, nos vocais, tudo, na performance de palco. A gente é um espelho. É um grupo chamado Earth, Wind and Fire. A gente vai fazer para vocês uma sequência de canções de Earth, Wind and Fire e outros grupos também que nos inspiram, aproveitando esse momento tão especial aqui, do qual o Tim Maia também bebeu de toda essa água que a gente continua bebendo até hoje. Vamos para vocês. Earth, Wind and Fire. On a ship and sigh, all of your dreams will come true right away. And we believe together until the thrill of heaven. Our voices will ring forever as one.
obrigado, pessoal. Isso é Earth, Wind and Fire. Muito, muito obrigado, que a gente gosta tanto. Todas as canções do Earth, Wind and Fire, a gente gosta. Agora a gente vai fazer para vocês também outras coisas que a gente gosta. Por exemplo, pegar canções do repertório nacional, dos mais diversos gêneros, e trazer para um som nosso próprio. É algo que a gente aprecia muito levar para o público. E a gente vai fazer uma canção de Adoniran Barbosa para vocês. Uma música bem conhecida, um hino da música popular brasileira. Quem souber, fica à vontade para cantar junto. Vamos nessa. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Quem sabe cantar? Oba, se eu perder esse trem, quem sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, e sai agora às 11 horas, bem velho, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Todo mundo cantando! Yeah! Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, quem sai agora às 11 horas, é só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Todo mundo cantando! Obrigado, pessoal. Vamos continuar aí nessa pegada de coisas que a gente gosta. Michael Jackson, a gente gosta muito. Vamos fazer para vocês. You know, I was wondering, you know, if you could keep on, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like it makes me feel like that. Hey! Just love me. Show you don't know how.
dominó. Beleza. É, como é que é? Dominó, menudo. O dominó, né? Tava igualzinho dominó, menudo, aquelas bandas, você lembra? Tinha um programa. Não é? Aí. Tinha um programa, o Viva a Noite, que passava e o dominó, e eles iam com um teclado desse lá, né? Só que era branco, o do dominó, eu lembro. Que música o dominó cantava? Maria, você é dominó? Não, não é. Maria, mano, isso não é dominó. Esquece, esquece. Esquece tudo. O gente, deixa eu voltar aqui. Gente, vamos fazer para... Eu quero antes, aproveitar esse tempinho aqui, apresentar para vocês, na bateria, Luguta. Que aniversário o quê, rapaz? Estão comigo, bicho. Para com isso. Estão comigo, velho. Eu vou na sequência aqui, ó. Regis, vocal. O contrabaixo, Luciano Ribeiro. Os teclados, Herbert Medeiros. Lindo! Lindo! Obrigado, gente. Essa é a Serial Funkers. Eu quero já agradecer. Eu quero, a gente vai tocar mais ainda. Mas eu quero agradecer a equipe da Unib, gente. Que carinho, que receptividade. Desde o convite lá de trás, a gente ficou muito feliz em nos chamar para cantar canções do Tim Maia e outras músicas aqui para vocês. Ficamos muito felizes. Quero deixar um beijo especial para a Elaine e toda a equipe aqui da Unibis. Obrigado, viu, Elaine? A Elaine que já esteve com a gente em vários momentos musicais, né, Elaine? Muito obrigado mesmo pelo seu carinho. E hoje que a gente foi abraçado por todos vocês da Unibis aqui, isso vai ficar guardado para sempre aqui. Vocês podem ter certeza disso. Obrigado, viu, pessoal? E você gosta de fazer agradecimentos, Luguta? Ah, eu sempre faço aqueles agradecimentos. Se eu não faço, ele começa a piscar aqui, rapaz, que ele fica bravo. Aí, ó, tá vendo? Ó? A gente faz as nossas brincadeiras aqui, mas sem a nossa equipe técnica. Minha voz até aumentou, ó. Ó, o cara deu até um gás na voz. Gente, queria agradecer a galera da nossa equipe. No som, Danilo, Júlio na luz, Macuco, nosso hold, Vini, nosso produtor, Júlia, nossa produtora que tá aqui. Sem esses profissionais, galera, a gente não é nada, nada, nada. Muito obrigado, hein? Ah, agradecer o Tim Mainha. Sensacional o Tim Mainha, né? Beleza. A Vanessa tá aí, né? Vou mandar um beijo pra Vanessa, que cuida das nossas mídias. A Vanessa que põe as fotos. A Ju, já avisei. Né? Claro. Obrigado, valeu, pela aí. Lembrança, hein? Pessoal da Tuca Som. O Tuca, né? Verdade. Tuca Som. O Tuca teve a tarde aí, ele teve que ir embora, mas veio aí, nos deu um abraço. Que essa qualidade, essa união do pessoal que vem com equipamento e o nosso time que a gente traz da luz e tudo mais, para fazer ficar bonito para vocês aí. Beleza. Filtros, são os filtros das redes sociais, é isso aqui. Beleza. E hoje à tarde, a gente passando umas músicas aqui, algumas pessoas perguntaram, vocês vão tocar alguma música do repertório dos álbuns de vocês, músicas autorais? Vamos fazer sim. Vamos fazer uma canção que nós lançamos há um bom tempo, já lançamos em 2017 como single, mas nós resolvemos colocá-la no nosso álbum que lançamos o ano passado, em 2022. E também tem uma versão remix, Casa 1. Vamos fazer para vocês aqui. Preciso nem dizer que a nova segunda casa da galera
vocês. Na casa 1 do bloco 2 da rua 3. Na casa 1 do bloco 2 da rua 3. Tudo é de todo mundo, mas ninguém é de ninguém. Seja mulato, preto, branco, japonês, tem que ser do bem, tem que ser do bem. Quem quiser relaxar, ninguém tem nada com isso. Quem quiser namorar, toma um bom chá de sumiço. Pra quem curte uma gelada, vira e mexe tem balada, samba, punk e futebol. E o bicho pega do começo, fim do mês. Na casa 1 do bloco 2 da rua 3. Na casa 1 do bloco 2 da rua 3. Tudo é de todo mundo, mas ninguém é de ninguém. Seja mulato, preto, branco, japonês, tem que ser do bem, tem que ser do bem. Na casa 1 do bloco 2 da rua 3. Tudo é de todo mundo, mas ninguém é de ninguém. Seja mulato, preto, branco, japonês, tem que ser do bem, tem que ser do bem. Obrigado, gente! Muito obrigado a todos vocês. Obrigado por terem saído das suas respectivas casas ou outros lugares para vir aqui, vir até aqui ouvir um pouquinho de música com a gente. Nós vamos fazer uma saideira, deixando um beijo enorme para cada um de vocês, com muita saúde, muito amor e muita música também, e paz no coração. Muito obrigado, pessoal! Unibis, obrigado! Muito obrigado por trazer música pra cá. Muito obrigado. A semana inteira fiquei te esperando pra te ver sorrir, pra te ver cantando. Quando a gente ama, obrigado, gente. De jeito maneira, não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é que eu espero, grita o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Tudo é tudo e nada é nada. Cada época é uma coisa, aê, mas é a mesma coisa. Obrigado, gente! Valeu, valeu, valeu! Obrigado, São Paulo! Obrigado, Nibes! Vou pedir pra você voltar, vou pedir pra você ficar. Eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir pra você gostar, vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Alegria, alegria, alegria. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneira,
Não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é que eu espero, grita o mundo inteiro. Não quero dinheiro, segue assim, ó. Chocolate, chocolate, chocolate. Eu só quero chocolate. Só quero chocolate, yeah. Não adianta vir com guaraná, pra mim é chocolate que eu quero beber. Chocolate, chocolate, chocolate. Eu só quero chocolate. Só quero chocolate. Não adianta vir com guaraná, pra mim é chocolate que eu quero beber. Não quero chá, não quero café, não quero Coca-Cola, me liguei no chocolate. Só quero chocolate, oh baby. Não adianta vir com guaraná, pra mim é chocolate que eu quero beber. Espero para ver se você vem. Não te troco nessa vida por ninguém, porque eu te amo. Eu te quero bem. Acontece que na vida a gente tem que ser feliz por ser amado por alguém, porque eu te amo, eu te adoro, meu amor. Valeu! A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneira, não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é que eu espero, grita o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. A semana inteira, fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar. Dizendo vale, não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é que eu espero, grita o mundo inteiro. Não quero dinheiro. A gente quer agradecer a todos vocês. Muito obrigado, gente. Obrigado, pessoal. Eu quero fazer um convite para vocês, para a gente fazer uma super selfie aqui. Vamos fazer? Beleza. Vamos fazer uma para deixar registrado esse nosso momento. Isso daqui pode. Isso aqui é parte, ó, vou confessar para vocês, bastidores. Parte da letra que eu não sei direito. E o nosso set list. Pode pegar. Como é que você chama? Marli. Marli, obrigado. Aproveite bem. Deixa eu ver que parte que eu não sei aqui, ó. Desde que eu te abrace, te embalo do sono, meu corpo no teu. Vamos fazer a foto aqui, super selfie! Gente, obrigado, pessoal. Sintam-se abraçados. Muito obrigado, gente. September? Peraí. Legal. Peraí. Vamos fazer. Obrigado, gente. A gente poderia ir até às 6 da manhã aqui, né, Elaine? Nossa, hein? Poxa. Fazer uma rave aqui seria sensacional. Vamos fazer mais? Umas musiquinhas aqui, beleza. Earth, Wind & Fire. Oi. Vamos nessa. Hey! Hey!
The 21st night of September, love has changed the minds of pretender, while chasing the clouds away. Our hearts are ringing in the keys that our souls sing, as we dance in the night. Remember all the stars on the light. Everybody dance, dance, dance. I'm with you, holding hands in your heart. See you, only blue talking love. Remember how we knew love was here to stay. In December, all the love is held with the world. Only blue talking love. Remember, true love is here today. Hey, hey. What you can do with my love.
Muito obrigado a todos vocês. Obrigado, que a gente se veja em breve num momento tão especial quanto esse de hoje. Muito obrigado, pessoal de cima, obrigado.